agora a espécie, não é? Tá bom. Vamos lá. Thank you.
Nasce una papilla. Per il calare. Sì, mi pare che tu metti, ma è più... Ma se hai già la moglie, ora ti perdi, ti perdi. Não. E cozinhar, vai fazer aqui todo o movimento lá. Então. Cozinhou? Sim, não, aqui. Bom, galera, chegou o peixinho ali fritadinho, ó, da hora. Vou botar aqui pra nós assistir. Thank you.
Olha aqui, galera. Ana fez um refogado de maxixe do Pará, ó. Tá vendo? Vou botar aqui um pouquinho aqui pra experimentar, que é bom. Quer botar tu como é que não mexer não? Vou botar um pouquinho de macarrão aqui. Não, não. Bom, galera, sobrou um pouquinho de macarrão, macarrões ali. Vou passar aqui dentro. Passar na casca do alho. Vou jogar ela aqui dentro. Ah, ok. E bom.